Outro dia, alguém me perguntou, a gente estava fazendo uma vivência e uma pessoa reclamou do silêncio, que as pessoas não estavam fazendo silêncio. Então eu queria dizer para vocês o que é esse silêncio. Silêncio, de verdade, a gente não consegue encontrar um silêncio absoluto. Eu aqui estou gravando nessa sala, tentei preparar ela de várias formas, a gente faz várias coisas para tentar fazer uma sala que tenha menos ruído para que a gravação e o áudio fique melhor. Eu fiz o primeiro vídeo, eu coloquei um microfone, eu geralmente coloco o microfone aqui embaixo, e esse microfone ficava raspando, e eu só fui ver que estava fazendo esse ruído na hora de editar. Eu fui escutar e eu perdi todo o áudio, daí eu falei, quer saber, eu vou usar o áudio da câmera. Então, mesmo eu tentando controlar tudo aqui, fazendo tudo para que ficasse de uma forma mais adequada esse áudio, eu coloco o microfone aqui e quando eu vou escutar tá cheio de ruído. Então o que eu quero dizer é assim, a gente não encontra um lugar perfeitamente em silêncio. Então quando você está meditando e por um acaso você escuta algum barulho que está te incomodando, você tem que prestar atenção nessa sensação que está acontecendo dentro de você. Você se pergunta, eu estou escutando esse barulho está me irritando. Por que eu estou irritado? Vai dentro de você e investiga o que te irrita. Porque o grande problema da sua vida são essas coisas que estão te irritando. Não é o barulho lá fora. O único silêncio que você pode encontrar é o silêncio que você encontra dentro de você. Fora de você, você raramente vai conseguir encontrar e controlar o ambiente em total silêncio. Então, encontre esse silêncio que existe dentro de você. Namastê. Eu sou Nandan. Você quer saber mais sobre meditação? Esse vídeo faz parte do curso online Aprenda a Meditar. Se você é iniciante ou já medita, você irá aprender nesse curso como meditar corretamente com uma técnica completa. Descubra como esse segredo milenar tem ajudado centenas de pessoas comuns a diminuírem seu estresse, ansiedade e depressão. Eu sempre digo, a melhor forma para aprender a meditar é meditando. Acesse aprendameditar.com e comece agora. Vamos meditar? Namastê!